O evangelho em Três minutos com Maria Persona. No capítulo 19 de Mateus, vamos encontrar um jovem milionário que tinha tudo, menos a vida eterna. Por isso, ele pergunta a Jesus: "Mestre, o que devo fazer de bom para conseguir a vida eterna?". Ele está duplamente equivocado, por chamar Jesus de mestre e por acreditar que a vida eterna se obtém fazendo o bem. O jovem coloca Jesus, que é Deus e homem, no mesmo nível dos mestres religiosos de Israel. A resposta de Jesus tem por objetivo ver se cai a ficha do rapaz. Por que me pergunta sobre o que é bom? Só existe um que é bom. Jesus responde assim, exatamente. O único bom é Deus. E ele estava bem ali na frente do jovem. Infelizmente, a ficha não cai. Por isso, Jesus continua testando o jovem. Jesus diz a ele que, se quiser entrar na vida, deve obedecer os mandamentos. Não matar, não adulterar, não furtar, não dar falso testemunho, honrar os pais e amar o próximo como a si mesmo. Na lei dada a Moisés havia dez mandamentos, mas aqui Jesus só menciona os relacionados ao próximo, já que o rapaz tinha sido reprovado em reconhecer e amar a Deus, que estava bem ali na sua frente. Se eu perguntar se você obedece todos os mandamentos dessa lista, o que você dirá? Será que é capaz de afirmar, de boca cheia, que nunca mentiu, que honra seus pais e ama o próximo como a si mesmo? E, e quando o assunto é matar e roubar, não se esqueça de que Jesus disse que basta pensar nisso para ser lançado em sua conta. Você sabe que não, não tiraria nota 10, você tem certeza disso. Nesse teste você não passaria, não é mesmo? Mas o que responde o jovem, o que responde o, o jovem milionário da história? a tudo tem obedecido. O que me falta ainda? Você teria coragem de responder assim para o criador e senhor do universo? O jovem continua achando que a vida eterna é recebida por uma barganha do tipo eu faço e Deus é obrigado a me recompensar. Ele não conhece a graça de Deus. A única maneira de se receber a vida eterna ele não é capaz de admitir a sua incapacidade de obedecer aos mandamentos, e ele não é, não é capaz de se colocar diante de Deus como um pecador perdido. Jesus dá o golpe final, que revela que as respostas do jovem não têm consistência alguma. Se você quer ser perfeito, vá, venda os seus bens e dê o dinheiro aos pobres, e você terá um tesouro no céu. Depois venha e siga-me. Ah, Jesus diz isso, diz, diz isso a ele. E quando ele ouve isso, o jovem se afasta, triste, porque era milionário. Ele não amava o próximo como a si mesmo, coisa nenhuma, e nem queria seguir Jesus. A história teria sido outra se o jovem tivesse admitido a sua incapacidade de obedecer, se ele tivesse suplicado por misericórdia e graça. O problema não era o dinheiro dele, mas o seu apego ao dinheiro e a sua jactância de afirmar que era capaz de amar o próximo como a si mesmo. Quem pode isso? Jesus continua falando dos ricos nos próximos três minutos. Visite minutosnet